Tchau, a todos. O tema da mensagem de hoje é Tempos de Questionamentos. Tempos de Questionamentos. Pai amado, em nome de Yeshua HaMashiach, eu levo diante do Senhor as nossas vidas mais uma vez para o bem, pedindo a Ti, ó Pai, que o Senhor fale ao Teu povo. Pai, que seja a Tua voz falando neste lugar, Hashem. E eu peço a Ti que a Tua Ruhr. Traga sobre a vida de cada um dos meus irmãos, Pai, a compreensão e o entendimento daquilo que o Senhor deseja ministrar a cada coração neste dia, Pai. E que em todas as situações, por mais que nós não entendamos, nós confiemos no Senhor e não venhamos a questionar a Ti, Pai, porque o Senhor sabe o que faz. Em nome de Yeshua Mashir, fale conosco, é o que Te peço, que assim seja, assim seja tempos de questionamentos irmãos nesta paraxá no texto lido em Shemot Êxodo 6 dos versículos 2 a 13 nós vemos um questionamento de Moshe Hashem e eu gostaria de ler com os irmãos novamente os versos 10 e 12 do capítulo 6 de Shemot Êxodo. vamos ler versos 10 a 12 do capítulo 6 diz assim Adonai disse a Moshe Vai diga ao faraó, rei do Egito, para deixar o povo de Israel sair de sua terra. Moisés disse a Adonai: Olha, o povo de Israel não me tem não me tem dado ouvido. Por isso, como o faraó ouvirá a mim, sendo eu um orador tão medíocre? Irmão, se nós observarmos a fala de Moisés, nós compreenderemos aonde reside. Onde se origina a maior parte dos nossos questionamentos. Sempre teremos como parâmetros de nossas vidas as nossas experiências do passado. Ainda que Hashem deseje fazer algo novo em nós, as impressões que temos, as nossas experiências de vida, podem impedir a nossa compreensão sobre o chamado de Hashem para cada um de nós. Sobre também o milagre que está a caminho sendo gerado em nossa vida Assim foi um dos argumentos de Moshe para com o Eterno Um outro dramático questionamento É sobre a nossa própria capacidade pessoal de realização É impressionante irmãos como nós buscamos continuamente A aprovação de todos em tudo que nós fazemos e o quanto, irmãos, e o quanto nós mesmos limitamos tudo o que Hashem pode e deseja fazer em nossas vidas com o modo que nós nos medimos, com os defeitos que nos auto-infringimos e com a absurda certeza que Hashem não poderá nos usar com poder porque temos esta ou aquela limitação. Hashem não depende da nossa limitação para ser quem ele é e nem nós para ser quem fomos chamados para ser. Tudo isto gira em torno da nossa ótica, da nossa perspectiva e da nossa própria observação. Falando ainda sobre as experiências do passado, no caso de Moshe, ele acabara de ter uma terrível experiência ao ir falar com o um Faraó que deixasse o povo de Israel partir do Egito. E a consequência disto foi a aflição que o faraó impôs ao povo de Israel, em ter de fabricar o mesmo número de tijolos, porém sem a palha que anteriormente lhe era enviada. O povo ficou revoltado contra Moshe e Aharon, porque a aflição que havia sido imposta sobre eles aumentou demais depois que, segundo irmão, segundo o povo de Israel, Moshe e Harão havia provocado a ira do faraó com aquele assunto de deixar o povo partir. rua pergunta para nós hoje, a observação que eu fiz é verdadeira? A observação que o povo fez foi verdadeira? É fato que o povo foi mais opresso pelo faraó porque Moshe e Harão pediram a ele para que deixassem o povo livre. Porém, será que esta é toda a verdade, irmãos? Será que a história está completa? Os nossos questionamentos, irmãos, eles são pautados em muitos esquecimentos e inconstâncias e em nossa resistência a rua Havia uma história muito maior por trás do que estava acontecendo, irmãos, e esta história envolvia cada membro do povo de Israel e não apenas Moshe e Aaron. Vamos nos lembrar juntos, se os irmãos puderem, abrem as vossas escrituras em Shemot, Êxodo, capítulo 2. Nós vamos ler os versículos 23 a 25. Shemot, Êxodo, capítulo 2, versículos 23 a 25. Depois de muitos anos, o rei do Egito morreu. No entanto, o povo de Israel ainda gemia sob o jugo da escravidão, e eles clamaram, e o seu clamor por salvação da escravidão chegou a Hashem. Hashem ouviu-lhes o lamento e lembrou-se da sua aliança com Abraham, Itzac e Yaakov. Hashem viu o povo de Israel e os reconheceu, irmãos Moshe e Aharon eles foram se encaminhados ao faró. Porém, não porque eles desejaram ir de modo voluntário. Eles foram porque o povo, o povo clamou a Hashem, que enviasse socorro a eles. Esta é a história completa. Eles estavam sendo afligidos pelo pedido que eles fizeram para serem libertos. E aí fica uma pergunta: e agora? É melhor não clamar, então? Diante da situação que piorou, eu clamei e a coisa ficou pior. Nós podemos dizer, o chicote, literalmente, a gente pode dizer que o chicote estralou mais forte. Não foi, não foi isso? Mas não, irmãos. Nós devemos clamar sim. Aquele era o único, irmãos. Aquele era o único processo de libertação viável. Por acaso o criador, aquele que cria caminhos aonde não tem, não saberia o que ele estava fazendo? Irmãos, os questionamentos podem surgir em nossas vidas quando as coisas parecem parecem ser contrárias ao que nós pedimos, porque quando pedimos algo, irmãos, nós nós podemos não levar em conta o processo que se dará para que aconteça o que nós pedimos. Você já reparou nisto? Imagine você, imagine um pouco comigo, você clama a Hashem por socorro de uma situação. Hashem ouve, ele te reconhece, ele desce para te socorrer, ele já desceu, está à sua frente, como estava no Egito à frente de Moshe Haron. Por enquanto você coloca o pé dentro do processo que Hashem tem para te ajudar, que é o melhor, porque ele sabe tudo o que ele faz e tudo que ele faz é o melhor, irmãos. Quando você coloca o pé dentro, a coisa aparentemente piora. E na sua ótica, irmãos, no seu entendimento, as coisas dentro do processo, como eu disse, começam a ficar ruins. E você sai, então, você coloca o pé, você entrou e você volta. Opa, isso aqui tá muito difícil. Não dá para continuar assim, não? Então o processo para. Não é por causa do eterno, mas porque você saiu da posição do local da salvação, resistindo até mesmo a Arrua Codas. E quantos ainda, irmãos, no esquecimento reclamam colocando a culpa no Senhor? Porque as coisas não acontecem, não se resolvem. Eu posso dar ainda um outro exemplo melhor e atual para os irmãos, que creio que vai abranger cada uma vida aqui. Você ora pela vinda do Mashiach Yeshua? Eu oro. Eu oro. Um dos meus desejos é poder vê-lo vindo nas nuvens nos meus objetivos de vida. Mas será que nós temos noção do que nós teremos de passar para que isto ocorra? Para vermos a luz, nós teremos de enfrentar densas trevas, irmãos. Só que nós não clamamos por um dia de trevas. Nós não clamamos pela nós clamamos pela vinda de Yeshua e não por um dia de escuridão. Nós não queremos, irmãos, as trevas. Mas a luz somente será revelada quando as trevas forem absolutas sobre a terra. É o que está escrito, irmãos. Eresquiel, Ezequiel, capítulo 34, versículo 12. Ezequiel 34, 12. Assim como um pastor cuida do seu rebanho quando se encontra entre suas ovelhas dispersas, também cuidarei de minhas ovelhas. Eu as resgatarei de todos os lugares para onde elas foram dispersas quando estava nebuloso e escuro. Em outras versões, vai dizer assim: quando estava dias de nuvens e densas trevas. Nós temos ainda, irmãos, uma advertência de um profeta que é contrária ao nosso desejo de que este dia chegue logo. Olha o que diz Amós, capítulo 5, versículo 18. Ai de vocês que desejam o dia de Adonai. Por que o desejam este dia de Adonai? Está perguntando. Por que vocês desejam este dia de Adonai? Ele é escuridão e não luz. Mas será que quando nós oramos insistentemente pela vinda de Yeshua, nós temos noção de que existem diversas etapas antes de que isto ocorra? Não, irmãos, normalmente não. Nós vamos direto para o finalmente, nós pulamos todo o processo. Você já reparou isso? Você está orando, você está clamando ao Senhor e a sua mente está imaginando lá, ó, lá na frente. Nós podemos até começar a conjecturar, vai ser assim, vai ser daquele jeito. Eu imagino o Senhor olhando e a gente pula todo o processo, irmãos, a gente pula as etapas e nós acabamos no, nos auto enganando. Então, irmãos, nós temos o processo, as etapas para que a vinda do nosso Mashir seja real em nossas vidas. E, irmãos, nós vamos pulando os processos, todas as etapas ainda que essas etapas elas sejam anunciadas. E quando elas ocorrem, irmãos, nós questionamos. Moshe havia sido avisado por Hashem do que haveria de acontecer, como eu e você também estamos sendo insistentemente informados, irmãos. Shemot, Êxodo capítulo 4, versículo 21, diz assim, Adonai disse a Moshe: Quando você chegar ao Egito, certifique-se de realizar diante do Faraó todas as maravilhas que eu dei a você condições de fazer. Mesmo assim, endurecerei o coração dele. E ele se recusará, se recusará a deixar o povo ir. Irmãos, este endurecimento já havia sido anunciado. O Eterno já tinha avisado. E quanto a nós, irmãos? Será que nós temos a real noção das coisas que antecedem a vinda de Yeshua? Estamos a par dos eventos políticos, sociais, geofísicos, espaciais que não têm como, como serem impedidos, irmãos? Antes da vinda dele, porque todos eles foram profetizados, irmãos, para nós em detalhes por séculos. Segundo Tessalonicenses capítulo 2, versículo 3, não deixem que ninguém os engane de nenhum modo, porque o dia não virá antes da apostasia, e de ter sido revelado o homem que se separa da Torá o destinado à perdição. Mas eu não quero que o Antimachir seja apresentado a mim. Eu não. Nem ver a apostasia da terra. Eu só quero que Yeshua volte. Não é assim, irmãos? Não é dessa forma? Longe de mim tem alguma parte, alguma coisa? Vê o inimigo. Vem logo, Senhor. Não é assim, irmãos? Mas Yeshua não voltará sem que essas coisas ocorram antes, antes da vinda dele. Se não formos, irmãos, criteriosos com as nossas orações, nós poderemos questionar o que nós teremos de viver. E eu não digo isso, irmãos, para lhe desmotivar a seguir orando pela vinda do Mashir, não. Aruch me enviou para tratar com a vida de cada um de vocês. Sobre os questionamentos possíveis de fatos que nós estamos presenciando, e outros ainda, irmãos, imensos que nós estamos por presenciar, antes que o nosso desejo se cumpra e nós estejamos para sempre com nosso Senhor Yeshua. Assim, o povo de Israel não estava clamando, irmãos, por uma maior opressão da tirania do Egito ou de Faraó sobre eles, irmãos. Não. Eles estavam clamando pela libertação, por socorro. Não fazia parte na mente deles nenhum tipo de opressão. Quem dirá, irmãos, dez pragas? Ou ainda ter de enfrentar um exército egípcio? Imaginem eles, irmãos, correndo com idosos, com crianças, com toda aquela quantidade de bens que eles haviam recebido e ainda atravessar um mar aberto de forma miraculosa. Mas este era o caminho. Estas eram as etapas. Este era o processo para a tão sonhada libertação. E hoje nós temos um caminho de libertação muito intenso, irmãos, diante de nós. Ouçam em nome de Yeshua. Ouçam o que o Senhor está dizendo. Nós sempre oramos: Pai nosso, seja feita a sua vontade. Porém, quando portas se fecham, quando coisas saem de um modo que não esperávamos ou gostaríamos, digo que realmente, aquilo que nós gostaríamos, nós ficamos entristecidos, questionamos por que aquelas coisas não deram certo. Coisas que realmente desejávamos, muitas delas, irmãos, que até teremos, nós até teremos, se forem positivas e se nós perseverarmos. Insistimos em fazer o bem. Terrilim, Salmos 84, 11, nas outras versões, verso 12, diz assim: pois Adonai é sol e escudo. Adonai concede favor e honra. Ele não negará nada de bom àqueles cuja vida é pura. Você crê nisto? Eu creio. Irmãos, se nós orarmos para que seja feita a vontade de Hashem em nossas vidas, Ele vai nos conduzir por um caminho para entregar as respostas das nossas orações. Aprenda a confiar Nele. Hoje, Ar Hakodesh nos diz que nós vamos ouça isto: nós vamos nos surpreender com a grandeza do bem que Hashem deseja nos fazer e já está atuando, irmãos, nisto. Terril em Salmo 128, versos 1 e 2, Feliz é aquele que teme Adonai, que vive por seus caminhos. Você comerá o que as suas mãos tiverem produzido, será feliz e próspero. Veja esta promessa, irmãos. Mas, irmãos, como nós questionamos? Eu compartilhei com os irmãos aqui que eu estava a ponto de vender alguns, algumas semanas atrás. Eu estava a ponto, de a ponto de vender as minhas ferramentas da minha profissão. Eu não via portas abertas diante de mim. Eu orava, eu clamava, eu clamava pela a solução, irmãos, daquela situação. E a solução estava chegando. Mas eu não podia ver nada na minha frente. Eu não estava enxergando nada, absolutamente nada. Mas quando nós perseveramos, irmãos, em obediência e amor, quando nós perseveramos em obediência e amor, o nosso Pai ele abre as portas diante de nós, irmãos. Como nós lemos no texto de Ezequiel 28, 25 26. Ele, ele nos, aprecia, nos aproxima de si, ele nos abençoa e nos demonstra o seu maravilhoso favor. Irmãos, todo o processo que eu vivi, daquilo que eu já testemunho com os irmãos aqui, todo o processo que eu vivi, o Senhor estava cumprindo uma oração que eu faço aí linda, mas eu me lembro muito claramente que eu fazia: Pai, atrai-me para aquilo que te agrada. Nós cantamos isso aqui: Pai, atrai-me para aquilo que te agrada. E todo o processo, irmãos, Ele só estava me trazendo para perto dele. É o desejo dele de estar junto. Quantas vezes eu e você, irmãos, na nossa angústia, no nosso des desespero, nós vamos trilhando e correndo para lados, para lugares que o Senhor não tem para a nossa vida, apenas nos distanciando dele. Mas se você ficar na sua posição, esperar nele e obedecer em amor, confiar nele confiar no processo que ele tem para a sua vida, não querer pular as etapas porque está difícil. Ele está cuidando de nós, irmãos. Ele vai trazer você para perto. Ele vai se aproximar de você e vai te abençoar. O desejo dele, e ele é abençoador. Tem em Salmo 126, 1 e 2. Quando Adonai restaurou a sorte de Sion, pensávamos estar sonhando. A nossa boca ficou cheia de riso, e a nossa língua gritou de alegria. Isso que ele deseja produzir para nós, irmãos. Mas, irmãos, não foi certamente o meu braço, e também não foi o braço de Moshe que agiu ali no Egito para libertar aquela grande nação mais populosa que o número de egípcios. Moisés questionou com base no que ele havia sido, no que havia sido, feito. O povo não o queria mais, irmãos. Não queriam ouvir falar nem dele nem do irmão Harom. Eu fiquei analisando e pensando toda a situação a qual ele estava envolvido, irmãos. Era muita pressão, muita responsabilidade. Não era fácil a situação. E as pessoas aliás não queriam aquelas opressões. Mesmo que elas levassem à libertação no final. E o que temos, irmãos, eu e você pela frente, não será diferente. Essa palavra do Senhor para nós não é para nos desmotivar, irmãos. Ele está falando o que vai acontecer, mas ele também está falando que estará conosco. Como ele esteve lá no Egito, ele cuidou de tudo. A questão é que as nossas experiências, as nossas experiências não são parâmetro para as maravilhas que nós estamos por ver e experimentar. Não faça isso. O problema, irmãos, é o processo. E neste processo, tudo que nós vimos pode nublar, ela pode escurecer o nosso olhar, mesmo com coisas que nós obedecemos a Hashem e que aos nossos olhos não podem, não, não podem ter dado certo ainda aos nossos olhos outro poderoso exemplo de questionamento a Hashem é pelo que nós nos qualificamos a forma como nós nos qualificamos a análise pessoal da nossa competência já parou para pensar sobre isto? ah, eu não vou supertar tudo isso ah, Senhor, tu sabes que eu vou, não suportaria nada disso. Eu não suporto ver essas coisas, Pai. Eu não vou sobreviver, sobreviver nisso, eu vou morrer. Quantas vezes nós dizemos o que nós não devemos, irmãos? Pai, o Senhor sabe como eu sou fraco, como eu sou fraca. A nossa análise, o nosso olhar para nós. É importante nós buscarmos nos olhar com os olhos do Senhor. Não com base naquilo que nós vivemos, irmãos. Este não é quem nós somos. Eu não sou de fato quem eu era, irmãos, alguns meses atrás. Que você confie no Senhor. Mas, irmãos, quem foi que disse que é nós que nós, nós que faremos alguma coisa? Quando nós fazemos isso, nós estamos pensando naquilo que eu e você podemos fazer com o nosso braço, com a nossa força. Mas não é nós que vamos fazer. Não foi Moshe e Arão que fez as coisas ali, irmãos. Arão levantou o cajado. Moshe também levantou o cajado. Mas quem agiu nunca foi o poder de homens, irmãos. Homens Trouxeram o poder de Hashem para a terra por meio da sua obediência. Mas quem sempre agiu foi Hashem. Se você pautar a sua vida, se a sua vida estiver baseada, ancorada na sua própria suficiência, na sua experiência, você certamente só verá limitações no seu caminhar. Eu não tenho influência, irmãos, ou poder de abrir as portas que foram abertas na minha vida. Jamais. e eu sempre ouço Roche Carlos nos dizendo que nós somos os improváveis. E é verdade, irmãos, é admirável nós observarmos tudo o que é realizado por Hashem para ficar muito claro para nós o que é realizado por Ele por intermédio de pessoas improváveis. O que Hashem faz nesta casa, irmãos, por meio de produções musicais? Por meio de produção de animação, animações, irmãos, que nós não temos a mínima condição ou conhecimento para realizar. A condução desta casa, irmãos. As pessoas que se levantam neste ministério em amor e assistência pelas vidas, irmãos, que são preciosas. O amor das vidas por almas na assistência aos necessitados. A unidade que nós podemos presenciar, irmãos. Que nós não temos como realizar isto em você. É Hashem que faz. E é Ele que nos confirma. É Ele que nos confirma, irmãos. Compartilhando um detalhe aqui com vocês, nós não temos como prever quem será chamado para trazer o Madrachá aqui, nesta casa. Mas no dia que eu fui convidado a trazer uma mensagem... Poucas horas antes, eu estava guardando meus materiais. Tinha acabado de terminar a rádio, um pouquinho depois das 14 horas, o programa de rádio. E eu estava guardando as minhas coisas e o senhor falou comigo: Na próxima semana você vai trazer a drachá. E eu tenho um costume, quando o senhor fala comigo de uma forma assim, eu sorrio para ele. E eu disse para ele: Sim, seja, senhor. Então é melhor eu começar a me preparar. Me antecipar na leitura da paraxá da próxima semana. E ficou ali. Falei, assim seja, Senhor. Guardei as minhas coisas, fui para casa. E algumas horas mais tarde, já era noite, em minha casa, a liderança entrou em contato comigo, perguntando se havia possibilidade de eu trazer a mensagem, de estar aqui hoje com vocês, nesta manhã, trazendo essa mensagem. Irmãos, tudo o que eu podia dizer era o eterno maravilhoso. Porque é ele que nos confirma, irmãos. Porque quando algo se confirma em nossas vidas, segundo o que nós ouvimos, irmãos, nós podemos constatar a presença de Hashem, caminharmos na sua vontade, e isto é algo maravilhoso de experimentar, irmãos de viver. Moshe ele caminhou nesta vontade. E eu quero isso para minha vida, irmãos. E eu desejo que todos nós também, que você também anseie por isto, em nome de Yeshua. Quantas vezes, irmãos, no cuidado com as almas e em aconselhamentos, nós apresentamos a questão do texto que nós lemos segundo Coríntios 6,14 14 a 18, seja para pessoas que estavam assumindo uma sociedade com pessoas não crentes, ou para pessoas que estavam apaixonadas por pessoas não crentes. E muitas vezes o conselho foi ouvido. Outras vezes não foi ouvido. Ele foi questionado com o mas. Mas eu preciso desse trabalho. O senhor sabe o quanto eu preciso. Mas eu estou apaixonado, eu estou apaixonada, como o senhor sabe, o senhor conhece o meu coração. E nós podemos, irmãos, na vontade do nosso coração, ignorar a palavra do Senhor e diante de um quadro como este irmãos, questionamento com o mas muitas vezes irmãos, lamentavelmente nós acabamos vendo pessoas feridas questionando por que Hashem não as deteve antes de tomarem aquela decisão irmãos, Hashem ele não vai fazer isso com ninguém se você quiser seguir no desejo do seu coração, você vai. Sem ele. Ele não vai impedir as suas decisões. Mas ele nos orienta. Ele nos deixou instruções preciosas. Porém, sempre a escolha será de cada um de nós. Para nós finalizarmos, Moshe e Arão eles decidiram obedecer. A decisão deles foi de obedecer e confiar no Senhor, e eu agradeço a Shem por isso. Moshe deixou as suas dúvidas de lado, irmãos. Ele deixou de lado se o povo iria ou não ouvi-los. E se o faraó iria ou não ouvi-los também, não era mais problema dele. Era de quem os havia chamado. Moshe também deixou de olhar para suas limitações no falar. Afinal, o faraó não seria mesmo movido pelas palavras de Moshe, irmãos. Não é verdade? Mas pelo poder de Hashem. Somente, irmãos, sempre que uma autoridade visita um local, sempre que uma autoridade visita um local, cumpre ao assessor ir à frente e fazer o anúncio da sua chegada. Assim, nós, irmãos, somos. Só os que fazem o anúncio da chegada da autoridade máxima sobre toda a terra, o mais é Ele que faz, Colossenses capítulo 1, versículo 27. A Ele, Hashem, quis dar a conhecer entre os gentios a gloriosa riqueza deste segredo, Ele é o Messias. Em união com vocês, nisso reside a esperança da glória. Somente Yeshua em nós é a verdadeira esperança de glória na nossa vida. Irmãos, nós temos muito pela frente. E eu oro, eu peço ao Senhor que todos nós persistamos diante de toda e qualquer adversidade que nós tivermos de enfrentar, sabendo que o Elohim de Moshe é conosco. O mesmo que agiu com a mão um poderosa no Egito é o que age hoje, agora em nosso favor. Nós clamamos, irmãos, nós pedimos por socorro. Agora, certamente, com mão poderosa, Hashem irá nos libertar. Ainda que o coração das nações sejam endurecidos, irmãos, Ele irá nos libertar. O nosso Salvador está chegando. Hashem Ele está agindo por nós e por meio de nós. Mas uma questão importante, irmãos: é o fato de que na adversidade, os nossos irmãos, eles se dividiam. Eles se dividiam e eles lutavam em suas demandas e também contra Moche e contra Haron. Mas eu e você, nós deste ministério, que nós lutemos sempre, irmãos, sempre por unidade. E não por. Pelo nosso próprio desejo. Que nós lutemos sim, pela unidade. Em nome de Yeshua, seja o que eu e você venhamos a enfrentar, irmãos, seja o que for que você passe. Seja a dor que você enfrente. Tenha esta consciência e este temor e lute pela unidade. Aonde, apenas pela unidade, é onde Hashem poderá agir. Lembre-se disto. Ainda que nós, irmãos, passemos por questionamentos, confiemos naquele em que podemos lançar todas as nossas ansiedades, porque Ele tem cuidado de nós. Insistamos pela vinda do nosso Rei, mas tenhamos a responsabilidade, irmãos, para enfrentarmos tudo que temos até que Ele chegue em nome de Yeshua nosso Mashiach. Que nós sejamos irmãos, um instrumento de cura, de cura de outras pessoas, a começar dentro do nosso próprio lar. Yeshua, irmãos, Yeshua agiu deste modo na total dependência do dedo de Elohim, a rua Rachodes, todo aquele que é dirigido pela Rua Irmãos, todo aquele que é dirigido pela Rua. É filho de Hashem. É o que está escrito em Romanos 8,14: Não siga mais nos seus projetos sem o dedo de Elohim, em nome de Yeshua. Quem tiver ouvidos, ouça o que Aruha Kodesh diz neste lugar. E assim seja. A nossa, própria atividade, a nossa próxima atividade, o próximo Shabbat, dia 21 20, de 2024, nós teremos uma única paraxá, 15 Bo vá. Nesta parashá Hashem diz para Moshe e Haron irem até o faraó para que ele liberte o povo hebreu da escravidão e assim não. E se, e se assim não fizer, Hashem castigaria o Egito, enviando outras calamidades. E assim segue, eu convoco todos os irmãos para fazerem essa leitura e que o Eterno ministre o seu coração poderosamente em nome de Yeshua. Pai amado, mais uma vez eu elevo diante do Senhor as nossas vidas. Bem dizendo o Teu santo nome, Pai, pela Tua Palavra, por podermos, Pai, nos alimentar da Tua Palavra. Hashem, nos ajude a nós não questionarmos o processo que o Senhor tem para a nossa vida. Pai, nos perdoe quando nós entristecemos o Teu coração, por não confiarmos. Nós clamamos ao Senhor, nós entregamos os nossos problemas ao Senhor, Pai, e quando nós não confiamos, nós removemos tudo, pegamos de volta. Nos perdoe, Pai, em nome de Jesus. Ajude-nos a confiar em Ti, que sabe o que faz. Pai, fortalece os meus irmãos, para que diante de algum tipo de adversidade, quando eles se depararem com algum gigante, Pai, como fez Melech Davi. Pai, ele sabia quem era o Senhor. Melech Davi sabia que era o Senhor que iria dar a vitória a ele, não o braço dele. Se nós, pai, fôssemos comparar, Melech Davi, humanamente falando com aquele gigante, jamais ele venceria. Mas foi o Senhor e não o braço dele, como o Senhor fez no Egito. Ajude-nos, pai, a sempre confiar no Senhor, não importa que nós vejamos, não importa que nós venhamos a viver, mas confiar. No teu processo para cada um de nós, o Senhor sabe como trabalhar na vida de cada um aqui, Pai. E eu te agradeço por isto. Bexime Yeshua Hamashir. que assim seja, assim seja.